Fala galera, meu nome é Ayrton Alexander, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Barbeiro de Sucesso. Hoje eu vou falar três erros que vão te tornar ou que te tornam um barbeiro fracassado. Então, se tu não quer ser um barbeiro fracassado, se tu quer ter resultados, se tu quer mudar a tua vida com a barbearia, então vem comigo que eu vou te falar sobre esses três erros que muita gente comete, às vezes não percebe. Então vem comigo. O primeiro erro, e um erro que, cara, eu já cometi, eu já vi muitos barbeiros na minha volta cometendo, se a gente não se policiar, a gente comete, isso acaba estagnando nossa carreira, e aí os profissionais do nosso lado começam a evoluir, nos passam, e a gente fica pra trás, e quando vê, a gente para de ter os resultados que a gente teve. Que é o quê? É tu perder o tesão pelo conhecimento. É tu perder o tesão por evoluir. É tu perder o tesão de ser cada dia melhor do que ontem. Porque isso é uma coisa, quando a gente vira barbeiro, né? A gente não sabe nem segurar a máquina direito, a gente faz tudo errado. E aí a gente vai lá pro curso e aprende, a nossa taxa de evolução vai subindo, e a gente vai aprendendo, aprendendo, aprendendo. E chega uma hora que o barbeiro olha pro trabalho que ele tá realizando e fala assim: ah, já tá bom assim, já corto bem, já não. Agora não precisa mais aprender, já sei fazer todos os cortes que meus clientes pedem, meus clientes gostam dos cortes que eu faço, já tá bom. Esse é o tal do mula. E aí, meu amigo, tu fica estagnado, tu não evolui mais tecnicamente, tu não quer mais sentir dor. Aquela dor que tu sentiu quando tu virou barbeiro, que tu teve que abrir mão da tua profissão, que tu teve que investir dinheiro em equipamentos, que tu teve que investir horas e horas de estudo, mal conseguia segurar a mecha. Cara, tu sentia muita dor pra fazer aquilo, porque era as dores que tu tinha que passar pra virar um barbeiro. E depois que tu vira barbeiro, que tu chega num nível legal, cara, que dali é só evoluir, tu te acomoda e não quer mais sentir dor. Ah, eu não quero mais sentir dor, né? Não quero mais me esforçar, mas eu já sei fazer essas coisas. E aí tu vira um barbeiro medíocre, no sentido de médio mesmo, um barbeiro comum, um barbeiro que não se destaca. Se tu quer se destacar, então, cara, aceite o preço que tu vai ter que sair da tua zona de conforto. Eu sei que é clichê falar isso, mas é a maior realidade. Sair da zona de conforto e sentir dor de novo. Cara, tu estudar com o mesmo tesão de quando tu começou na barbearia. Porque o nível de evolução, ele vai ficando mais difícil. Quanto melhor tu vai ficando dentro da barbearia, mais difícil é evoluir. Porque cada vez, a gente, no começo tu estudava, sei lá, 6 meses pra sair do zero até um nível legal de corte. Depois em mais 6 meses tu evoluiu um monte. E depois que tu vira um bom barbeiro, essa evolução começa a ficar cada vez mais lenta. Porque a gente vai aprendendo menos, a gente vai evoluindo menos, de maneira mais devagar o nosso trabalho. Então pra gente chegar na excelência, é bem trabalhoso. Então a gente não pode perder o tesão. Porque se a gente já se acomoda, já fica com preguiça, já não quer sentir a dor de ter que estudar, então qual é a chance de tu chegar no nível de excelência em atendimento, em nível de excelência de corte, em nível de excelência de tudo? Então a gente tem que fugir dessa zona de conforto, a gente tem que fugir desse maldito pensamento do já tá bom. Não existe já tá bom no mundo da barbearia e em nenhum mundo de concorrência, empreendedorismo. A gente compete, a barbearia é uma competição de empresas, cada barbeiro é uma empresa, cada barbearia é uma empresa, então a gente compete, o mercado não para, o mercado da barbearia não para de evoluir. Então, se tu parar, eu só tenho uma notícia pra te dizer, meu amigo. Tu vai ser atropelado. É verdade. Erro número 2 que faz muito barbeiro não evoluir também, ser condenado ao fracasso, que é tu não te colocar no lugar do cliente. Tu não ter a cabeça de cliente, tu só tem a cabeça de barbeiro, tu só vê os problemas que acontecem do teu lado, tu não te coloca no lugar do cliente, tu te esquece que barbeiro, ele tá ali pra servir o cliente, não é o cliente que faz um favor por cortar o cabelo contigo. Tem muito barbeiro que às vezes não comete o primeiro erro, que evolui tecnicamente e tudo mais, mas ele começa a achar que é um favor cortar com ele, que ele tá fazendo um favor, que ele está dando prazer, eu estou dando essa honra pra você, cliente, de cortar o cabelo comigo. E isso é um pensamento ridículo e que só vai impedir de tu ter resultados maiores ainda. Essa falta de noção, nem diria de humildade, é de noção de tu esquecer o que é ser barbeiro. Ser barbeiro é tu solucionar problemas, ser barbeiro é tu dar autoestima pro teu cliente, é tu botar um sorriso no rosto das pessoas, é tu tratar bem todos os teus clientes, é tu servir o teu cliente. Tu não é uma estrela do rock and roll, tu é um barbeiro
barbeiro, essa tua função, se tu tá sendo reconhecido por isso, cara, legal, mas não esquece a tua função, que é servir. Mantenha a tua humildade, seja humilde, faça as pessoas sorrirem quando são atendidas por ti. E pode ter certeza que se tu tá tendo resultado, porque tu já corta muito bem, eu tenho certeza, cara, que se tu atender com o coração, atendendo feliz e cara, servindo o teu cliente, e pode ter certeza que os resultados que tu tem hoje pode se multiplicar 2, 3 vezes se tu parar com esse pensamento que o cliente tem a honra de cortar contigo, que é um privilégio pro cliente cortar contigo. Não é isso, na verdade é nós que temos privilégio de cortar o cabelo dele. E nós com agenda cheia temos o privilégio de atender todos os clientes da nossa agenda. Os clientes não estão ali para nos fazer um favor. Eu já vi muito barbeiro, quando o cliente chega, o cara, putz, merda. E vai lá todo desanimado. Não, não. Tu tem que ter tesão e tu tem que querer servir. A barbearia é isso. A gente serve ao cliente dando o melhor atendimento do mundo para ele. Tu vai estar condenado ao fracasso se tu começar a pensar que o cliente tem o privilégio de cortar contigo e que tu tá fazendo um favor para ele. Isso nos leva pro terceiro erro que condena um barbeiro ao fracasso, que é achar que cortar cabelo muito bem. Cara, eu só corto demais, sou um artista das tesouras e da máquina. Respeita a minha história. Olha o meu corte, fala por si só, olha a minha técnica. Look my job, bitch. Muito barbeiro tem esse pensamento que a grande qualidade técnica dele vai levar ele longe. Com certeza vai levar, porque a parte técnica é muito importante, principalmente para educadores. Para educadores é muito importante. Porém, a parte mais importante dentro da barbearia é o atendimento, é a conexão que tu vai ter com o teu cliente. Isso é muito mais importante que a qualidade técnica. Claro que a qualidade técnica é fundamental, mas a gente não pode esquecer do tratamento humano. Se tu colocar um barbeiro desse, ou abrir uma barbearia, a minha barbearia, do lado de um barbeiro desses, que acha que a qualidade técnica dele é tudo, o artista, e não dá bola para atendimento, nada, eu tenho certeza que a minha barbearia vai ter muito mais cliente que a dele, porque dentro da minha barbearia eu ia pegar a mesma filosofia que eu tenho hoje, que é criar conexões com o cliente, e tu fazer o teu cliente se sentir especial dentro da barbearia, com um atendimento que gera extrema conexão, em que o cliente se sinta em casa. Quando ele entra na tua barbearia, ele é abraçado pela barbearia, ele fica mega à vontade, ele ama estar dentro da tua barbearia, e isso aliado com um corte muito bom, dá os resultados incríveis. Claro que o cara que tem uma técnica mais apurada, pode ser que ele conquiste alguns clientes a mais, que busca aquele corte mais perfeito, o cara é muito bom, mas eu posso te dar uma garantia no que eu vou te dizer agora. De todos os clientes que tem, de todos os clientes da taxa, assim, vamos botar lá, a cada 1.000 clientes, cara, 10 estão mega atenados no que tu tá fazendo no cabelo, do corte, do detalhe. Pode ter certeza que todo o restante tá muito mais ligado ao atendimento, a como ele é recebido dentro da barbearia. Ele nem tem conhecimento se aquilo é melhor ou não. Ele tá muito mais ligado à marca, ao marketing que aquela barbearia fez, como aquela barbearia recebe ele, se a marca da barbearia representa ele. E isso tá em muitas outras coisas da nossa vida. E eu tenho certeza que muita gente aqui também compra coisas de outras marcas e tudo mais pela experiência. Não precisa ser o melhor muitas vezes, a gente se identifica. Vou te dar um exemplo, muita gente compra o iPhone por causa que se identifica com a marca, se identifica com a filosofia deles, com o design deles. Agora, se tu perguntar se aquele é o melhor processador, a pessoa nem sabe, ela vai dizer que é, ela acha que é, por mais que ela não tenha estudado, ela nunca parou pra pesquisar. Se tu perguntar sobre hardware com ela, ela não sabe se é o melhor, mas ela diz que é o melhor, porque o marketing daquele produto fez isso. Ela não entende daquilo, ela não, e nem tem que entender. E não adianta vir um cara técnico explicar, não, ela é um cliente da Apple e ponto final. A mesma coisa posso dizer dos fones da Beats. Eu sou um cara que sou, por exemplo, muito chato com fone de ouvido, eu gosto de ouvir música com aqueles fones que ocupa tudo aqui, 50 milímetros, eu gosto muito de fone. E aí vem uma pessoa e fala pra mim, eu tô ligado, eu comprei o mais top que tem, cara, comprei o melhor top, o mais top que tem. Aí eu olho pra pessoa e pergunto, qual que tu comprou? Eu comprei um da Beats. Quando o cara fala isso pra mim, chega a me dar uma dor no coração, tu pagou quanto nesse lixo? Porque é um fone que trabalha em, cara, lifestyle, trabalha um marketing muito bem, e a qualidade dele, na minha opinião, eu que gosto, que sou um cara chato pra fone de ouvido, eu não gosto da qualidade, acho muito fraco. Porém, vai lá vender o que eles vendem. Eles têm outras qualidades, lifestyle, design, publicidade, o marketing deles trabalha muito bem. Então na barbearia é a mesma coisa. Claro que eu não tô dizendo que tu tem um corte ruim e tu vai ter grandes resultados. Óbvio que não. Tu tem que trabalhar para evoluir em todas as áreas e não achar que só o corte vai te levar para a estratosfera das barbearias. Se tu quer ter que a tua barbearia tenha sucesso, tua barbearia tem que ter conexões com os teus clientes. Então, isso talvez seja uma das coisas principais dentro da barbearia. E esses foram os 3 erros que condenam um barbeiro
ao fracasso. Claro que não são só esses três erros. Existem muitos outros erros. Eu quero que tu comente aqui embaixo se tu quer mais vídeos sobre erros que condenam um barbeiro ao fracasso. Porque eu acho que tem vários e vários e vários erros que eu poderia fazer uma série de milhões de vídeos aqui somente sobre erros. E uma coisa que eu quero pedir aqui no final do vídeo é que tu te inscreva no canal, dê o like no vídeo, que isso fortalece a gente de uma maneira inacreditável. E caso tu queira ser membro do canal, tá aqui passando os membros do canal, ó. Tu clica em seja membro, que daí tu coloca o teu nome nos créditos e uma vez por mês rola uma live exclusiva para membros. O meu muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Assiste os próximos vídeos do canal Barbeiro de Sucesso, que estão aí, vai rolar aí na tela final. O meu muito obrigado. E comenta aqui embaixo, que mais tipo de erro que tu vê que os barbeiros cometem que impedem ele de ter sucesso. Tô indo nessa, muito obrigado, valeu e fui!